Estamos aqui na Cachoeira do Quilombo e o Tchutchuca lá. Ai, Tchutchuca! Aí, galera. O sinal do Tonhão até doido, né? Mas fraga aí, foi. Fraga aí, Tonhão! Agora comigo do lado 6. Olha que feio. Olha, em cima dessa. Pai, hein, Cris? Mas como é que chega? Bacana. Marildo, como é que chega no topo dela? É? Olha o paredão. Ela não faz isso. Uma filminha aí, vai. Ô, meu chegado treve. É, Johnny, ó. Ô, Johnny. Vai. Você aproveita aí, já filma um tiquinho. É, galera, estamos aqui na Cachoeira do Quilombo, na Serra da Canastra. Olha o Tite aí, ó. Fala, Cris. Olha quem tá aqui! Fé! Fala aí, Junão. Tranquilo, fé? Aí, galera, olha o visual, ó. Do caralho. Conta aí. É, a Cachoeira do Quilombo, que aqui formou um quilombo de escravos fugitivos. Fugia das fazendas paulistas e cruzava o Rio Grande. Os fazendeiros não acreditavam. Aí vinha só até no Rio e voltava. Eles formaram um quilombo. Maravilha. 1700. Estamos aqui na Serra da Canastra, na Cachoeira do Quilombo. Já teve muita pedrinha hoje, Tite? Quem, né, feio? É, Fred. Manda um abraço aí, Cris. Bacana, trilhinha nota 1000. Valeu, filho.